Ach so. Você não acha estranho ela não perguntar pra todos os outros? Ela nem toca no assunto, Cláudia. Esqueci minha fala. Não se preocupe. Ação. Não, tá. Tá, vai, dá ação aí. Ação. Não se preocupe. Ação. Ação. Eu esqueci o que eu tenho que falar. Tá. Ação. O petróleo está acabando. Em meio a essa crise mundial, tentam evitar um colapso. Deixa pra fumar depois e pronto. É quase um pouco. É, aí, né? Posição de caída já.